suas posições no pódio, vão receber as flores. E na sequência vem os troféus. Para a terceira colocada, Cícera José Roda Silva, com o tempo de 44 minutos, 11 e 69. Segunda colocada, Ivanilda Pereira dos Santos, 44 minutos, 1 e 92. E a campeã, Nathalie Lacovine Cruz, 42 minutos, 55 e 84. E para ela também, nossa campeã, carteirinha de associada Clube A2. Vai aproveitar todas as vantagens do Clube A2? Acesse clubea2.com.br. Troféu lá em cima para a foto oficial do pódio, meninas. Troféu lá em cima, parabéns, Cícera, Ivanilda e Nathalie. Salva de palmas!